2022 chegou, estou aqui de volta, mas para avisá-los que essa não é um Inside Iron Studios Day qualquer, né? Ele não é um Inside Iron Studios Day que vocês estão acostumados, mas a gente fez questão de estar aqui em janeiro de 2022, para marcar presença, para lembrar um pouquinho do que aconteceu desde o nosso último encontro lá no início de dezembro de 2021. No nosso grande Inside, que tivemos vários convidados, vários itens novos para mostrar. A gente veio aqui, mesmo numa edição reduzida, para poder falar um pouco com vocês e, claro, trazer novidades. A gente vai trazer, certo, Vera? Vamos trazer novidades hoje aqui. Então, estou aqui, eu, Vera está aí atrás das câmeras. Estamos nessa versão reduzida porque ainda o mundo enfrenta a pandemia, aqui no Brasil também. Então, mas a gente fez questão de estar aqui para poder mostrar algumas coisas novas para vocês. Estou aqui com o maior X-Men vivo de todos os tempos e provavelmente com a maior peça da Iron Studios, não a maior, a melhor peça de todos os tempos da Iron Studios aqui, o nosso querido Capitão América Sam Wilson. A Wanda está aqui atrás também, né, Vera? A Wanda 1x4 Legacy Réplica. E nós estamos aqui para recapitular um pouco como foi esse nosso janeiro e no finalzinho a gente vai trazer muitas novidades. Então, sem mais delongas, lembrando que em fevereiro, na última sexta-feira de fevereiro, estaremos de volta com a Iron Studios Day, edição completa, com várias novidades, a Jéssica aqui de volta, outros convidados, mas agora em janeiro estamos iniciando o ano com calma. Então vamos lá, vamos começar na primeira semana, foi na primeira semana ou na segunda, né, Vera? Na segunda semana de janeiro, nós abrimos as pré-orders dessas peças maravilhosas que vocês estão vendo aí na tela. Pode colocar, Vera? Então estamos aí com os Mutantes, certo? De Thundercats. A galera, uma linha que fez um sucesso enorme no ano passado, né? Na verdade, a gente exibiu ela em 2019, lá, pela primeira vez lá na CCXP. Aí depois os produtos foram lançados, venderam muito bem e a gente anunciou na Inside de 2020, os Mutantes, e agora em 2021 mostramos ele na última Inside de dezembro, e a pré-order abriu agora em janeiro. Estão disponíveis, vocês podem entrar aí, ironstudios.com, ironstudios.com.br, ironstudios.co, para garantir. Aí temos aí o Chacal, vocês podem ver aí, incrível, meio agachado, com a sua clava na mão, né? O olhar dele, hein, Vera, foi para mim o mais... O mais sinistro aí de todos eles, gostei muito. Mas o meu favorito é o que está mostrando agora, que é o Escamoso. O Escamoso, eu não sei, no Inside eu falei, acho que eu falei que era outro favorito, mas é que o Escamoso era o dos vilões, era o meu favorito aí, tirando o Munhá, obviamente. E ele ficou também numa pose bem agressiva, agachado aí, como vocês podem ver. Temos também o Abutre. Também todos eles nessa pose mais... soturna, curvado, né? Eles combinam muito bem com o Munhá. Inclusive, a gente soltou aí durante as fotos da pré-order o Munhá atrás para destacar bem a equipe de vilões, aí esse diorama que forma os vilões, né? Você pode ter um, pode ter todos e formar aí a sua cena do jeito que você quiser. E o Simiano. Engraçado também que eu descobri, na verdade, fazendo essas peças, eu descobri que o nome do Escamoso em inglês era Sleaf. Né? Não fazia a menor ideia. E é bem legal a gente, né, depois de tantos anos, saber como é o nome original dos personagens. Aqui no Brasil era Escamoso, nos Estados Unidos em inglês é Sleaf. E temos aí também o Mamute, que era o Bulldog, é esse Bulldog do demoníaco do Munhá. E os Mutantes, muito em breve aí no Q3 de 2022, estará disponível aí nas lojas, mas você pode fazer a sua pré-venda, garanti-los agora, já estão disponíveis, certo? E depois... Na semana seguinte, nós tivemos aí mais 4 lançamentos, começando com Pantera Negra Minicô, aí do Infinite Saga, mas completando os Avengers de Endgame. Você que tem a sua coleção de Endgame aí dos Avengers, foi a nossa primeira da Marvel de Minicô, né? Você pode aí ter Doutor Estranho também em breve lançamento, e agora o Black Panther se unindo aí aos queridos Vingadores. Personagem muito icônico e marcante, não poderíamos deixar de fazê-lo. E uma outra que fez muito sucesso durante o Inside do fim do ano, que foi o Black Panther Deluxe 1x10, com essa base maravilhosa, vocês estão vendo aí, que inclusive acende luz de LED ali dentro da caverna, né?
Temos aí vários detalhes encravados ali na base. Temos a própria Pantera, detalhes de Wakanda, né, na base. E a pose clássica, né, essa saudação de Wakanda, Wakanda Forever aí, quando eles estão preparados para a batalha, principalmente o Black Panther. Então, uma peça muito, muito boa, também de Infinity War, de Infinity Saga, para marcar o personagem e essa saga de 10 anos aí que tivemos da Marvel, com muitos momentos incríveis. Né? Ainda em Marvel, tivemos também de Falcão e Soldado Invernal, Bucky Barnes, nosso querido Winter Soldier, e agora a pré-order também dele aberta aí na semana passada, certo, Vera? Aberta semana passada, então está disponível também para pré-order, ele que deve chegar aí também no Q3 2022, tanto ele quanto os Panteras que a gente mostrou agora há pouco. E, para mim, o grande destaque, né, não só da último Inside Iron Studios, como a segunda edição, como também destaque de toda a história da Iron, dos quase 10 anos de Iron. Ano que vem, Iron Studios completa 10 anos em 2023. Essa peça do Falcão, que agora é Capitão América, né? Capitão América Sam Wilson, 1:10, obviamente deluxe, numa pose incrível, ângulos inovadores, é uma peça corajosa, ousada, digamos assim, né? Uma pose ousada. Os detalhes aí da base com a resina translúcida da água, o voo dele, né? O grande voo dele no último episódio da série com a roupa do Capitão América, muito marcante. Depois o discurso que ele dá lá, enfim, toda a importância do personagem para o MCU e o que ele vai representar a partir de agora. Já anunciado também Capitão América 4 com o Sam de Capitão. Então também disponível, lançado na última sexta-feira, essa peça. E estamos de volta aqui para mostrar essas duas peças que vocês já viram no Inside Iron Studios segunda edição, em dezembro. Mas elas estão aqui por um motivo que vocês já devem saber, estamos falando de pré-orders aqui. Mas eu queria lembrar que há 20 anos atrás, obviamente nos Estados Unidos, o resto do mundo estreou em dezembro de 2001, mas aqui no Brasil estreou em janeiro de 2002. Então, agora estamos em janeiro de 22. Então, há 20 anos atrás, estreava em janeiro aqui no Brasil, em dezembro também, há 20 anos no resto do mundo também, praticamente, Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel, um dos maiores filmes já feitos, da maior história de fantasia já escrita, adaptação de Peter Jackson, inesquecível, tanto Sociedade do Anel, Duas Torres, Retorno do Rei. Então, a gente queria aproveitar esse janeiro, esses 20 anos de história, de tanto quem cresceu quanto quem assistiu depois, né? Eu estou aqui, inclusive, queria aproveitar esse momento para chamar a participação do Vera. O Vera está em áudio aqui, Vera? Fala, Marcelão. E aí, Vera, você lembra onde você estava em 2002, nesse momento? O Vera nem se lembra. Onde eu estava em 2002? Comendo merenda no colégio. Merenda no colégio. Que ótimo. Então, vamos mostrar com detalhes aí as peças, enquanto eu converso com o Vera aqui. Vamos mostrar primeiro nosso querido Aragorn, Passo Largo, Strider, certo? Então temos aí o Viggo Mortensen de Aragorn, Vera. Lembrando que a pré-order está aberta neste exato momento que falamos com vocês. Ela está aberta. Ele é o seu personagem da sociedade favorito, Vera? Não é o favorito. Acho que o favorito, quando eu era mais novo, era o Legolas mesmo. Era o Legolas? Era o Legolas, da sociedade era o Legolas. Lembrando, o Legolas já lançado também. Todos esses fazem parte da linha de Moria, né? Do diorama de Moria. Obviamente o Saruman não, mas o Aragorn ele completa ali com Boromir, Gimli, Legolas e os Hobbits, né? E também mais pra frente teremos Gandalf, que esse sim é o meu favorito da sociedade. Mas aí temos todos os detalhes do Aragorn. Não, mas aí você tá roubando, todo mundo gosta mais do Aragorn. Temos aí a aljava com as flechas. Né? Eu gosto da pose dessa peça, porque o Aragorn é um personagem guerreiro, né? É o tanker ali da parte. E é a pose dele que distingue, né, o personagem. A gente lembra do Aragorn com essa pose. Ele preparado ali para receber os orcs, né, dentro do salão de Moria lá. Os livros aí na base, detalhe da bota, do cinto. É uma peça bem legal mesmo. Incrível, tava faltando. Então você que tá querendo
ou está fazendo a coleção, ou quer completar, ou quer fazer, Aragorn já disponível, lançamento em Q3 nas lojas, mas você pode fazer a sua pré-order aí, aerostudios.com, aerostudios.com.br também. Todo esse set está com poses muito imponentes, né? Já fazendo a sua reserva, já disponível. E aqui estava do meu lado aqui também, vocês já estão vendo aí, Saruman. Saruman, que era o líder do Conselho Branco, dos notáveis da Terra-média ali, junto com Galadriel, Elrond, Gandalf. Mas ele era um traidor, né, Vera? Mais um dos vilões icônicos do Christopher Lee. Exatamente, exatamente. Dessa peça, o legal é assim, a peça tá muito bacana. A roupa dele tá muito legal, mas a base dele eu acho que é uma das minhas coisas favoritas. Porque eu gosto muito também quando você tem peças que tiram essa liberdade criativa, assim, de pegar e fazer a torre. Exatamente. Com base ali, moldada. Obviamente, né? A Orthanc era uma torre imensa, né? Pois o Gandalf fica, inclusive, preso lá no topo, né? Sim. Até chegar aquela libélula pra salvar ali, chamar as águias, mas é uma liberdade criativa, como você falou, e é possível adaptar para tornar a base mais interessante, né? Mas todos os elementos que o Saruman tem no filme, tanto o staff dele aí, o cajado, quanto a própria Palantir, que não aparece, né? Que aparece ali, mas ele não segura ela dessa forma, né? Também é uma pose que é já uma liberdade criativa também nossa. Pra você que é um fã dos livros, ele segura ela nos livros também? Então, a Palantir é uma obra de Fëanor, o maior e mais habilidoso dos elfos, lá da Primeira Era, ele que fez a Silmarils e tudo mais. Começou a palestrar já, não. O Senhor dos Anéis. Mas ele fez a Silmarils e fez os Palantir também, que eram, na verdade, o celular da Terra-média, né? Através dos Palantir você conseguia conversar com pessoas que estavam distantes, aí, então... E aí dá pra ver, ó, o Vera até tinha falado aqui antes, o movimento do manto dele, né, do hobby dele ali, as ondas ali na parte de trás, como se o vento tivesse vindo de baixo, formado um... Lembrando que é todo esculpido essa peça, né, não tem nada em tecido, apesar de parecer muito. É sempre muito legal, né, quando brinca com a gravidade nessas estátuas. E você que é um fã de cinema, Vera, fã do Christopher Lee, qual que é o papel mais marcante? Ah, Saruman? Não. Não? Dukan. O homem da pistola de ouro? Dukan. Não tem jeito. Star Wars. Dukan? Não tem jeito. É mesmo? Dukan, é. Com o sabrezinho dele curvo ali. Entendi. Tá bom. Mas esse cara sabia fazer vilão, né? É, pra mim é o Saruman mesmo. É que assim, ele é tão vilão que quando você vê ele no filme, mesmo que você não tenha lido o livro, você já sabia que esse cara tá todo errado aí, né? Você percebe que ele é vilão, mas ele é um personagem interessante por causa disso, porque você fica com o pé atrás, mas você não sabe ainda muito bem o que tá acontecendo, a gente tá seguindo o Gandalf nessa hora, então é um personagem muito legal. E, pô, você, pra gente, né, tanto lendo o livro quanto vendo o filme, o Gandalf era o poço da sabedoria, e quando o Gandalf chega... E trata esse cara como um mestre, né? Isso. Ele é o mestre do Gandalf, então você fala, pô, esse cara aí tá num nível totalmente acima. Impressiona. E agora, vocês já estão vendo na tela também aí, mostramos os hobbits, os três hobbits, o Sam, o Merry e o Pippin. Também, lembrando, né, o Saruman disponível pra pré-order também. Não, hoje é tudo disponível pra pré-order, Marcelo. Você exatamente. Tá tudo que a gente tá mostrando tá disponível, e daqui pra frente vai ser assim, Inside Air Studios... A gente vai mostrar e é pré-order e já pode se preparar. Se aparecer uma peça sem querer, vai estar disponível também. Já vai estar disponível. Essa é a intenção nossa para 2022, deixar o maior número de peças disponíveis assim que a gente mostrá-las, certo? Então tem aí os três Hobbits, que vocês também já viram no Inside Air Studios, segunda edição. E dos Hobbits, Vera, qual que era o seu favorito? Você vai me xingar se eu falar que era o Sam? Não, porque é o meu também, pô. O Sam é um ótimo personagem. O Sam, na verdade, ele é o Tolkien, né, cara? Ele é o cara que gosta de ficar em casa, que só quer voltar pra casa. Ele é o cara comum, né? Porque o Frodo, ele era especial, né? Ele carregou o anel, ele sofreu o ferimento. Ele vai pra Valinor no fim do filme, no fim da história, enfim... O Sam também vai muito lá no, na frente e tal, mas ele é a gente, né? Ele é o escritor do livro, na verdade. É, mas é que ele acaba sendo um personagem muito interessante por causa disso, né? Porque o Frodo é aquele clássico personagem, é o herói da história. É o herói, exato. Ali, que vai levar o anel.
Mas o Sam, ele tem um arco de crescimento. O Sam que começa a história tá muito longe do Sam que termina a história. É. E isso é muito legal, assim. E se você não arrepiar quando você se lembra do Sam falando eu não posso carregar o anel pra você, Sr. Frodo, mas eu posso carregar você. Você não tem coração. Você não tem coração. Então, temos aí as três peças que mostramos também no Inside Studios, segunda edição. O Merry e o Pippin, que era, o alívio cômico do filme, né? Tem aquela, até aquele momento clássico daquela reunião, né? Que, não, a gente vai junto, a gente não vai se separar. Aí ele, então tá bom, então vocês vão. O Elrond fala, né? Então pode ir. Aí ele, tá bom, vamos pra onde? É muito legal agora com o set, porque são todas peças 1-10, mas eles são hobbits. Exato. Né? E fica muito legal a escala do lado deles. E é legal porque eles não tinham conhecimento de batalha nenhum. E o Aragorn até ensina eles ali. O próprio Boromir tem algumas cenas bem, bem bacanas com eles no filme. E aí eles vão para Moria para enfrentar esse grande desafio aí na batalha. Eles sobrevivem, obviamente. E um que nós não mostramos, certo, Vera? Que é inédito e também estará em pré-order a partir deste momento, junto com todos os hobbits, junto com o Saruman, junto com o Aragorn, que é o nosso querido Master Frodo aí, Vera. Tudo pre-order. Você falou do Frodo e ele apareceu. O pessoal perguntava muito pra gente, vai ter um novo Frodo pra Moria, porque a gente já lançou um Frodo anteriormente, mas o Frodo anterior não era de Moria, né? E esse sim, totalmente caracterizado para a Batalha de Moria, certo? Então temos aí ele segurando a ferroada, sua espada, sua adaga élfica, na verdade, né? Já em azul também, brilhando com a presença dos orcs. É o melhor momento do primeiro filme esse pra você, Vera? A Batalha de Moria? A Batalha de Moria? Meu primeiro, a Sociedade. A Sociedade é o meu filme favorito, inclusive. É mesmo? Dos três é o meu favorito, porque ele tem a aventura do RPG. Ele carrega... É onde a Sociedade tá completa, é onde era ainda tudo um sonho, né? Assim, eles eram todos amigos, eles... Não amigos, assim, mas eles eram todos companheiros, Nine Companions. Esse lado RPG, assim, o que eu mais gosto da Sociedade do Anel é quando eles estão todos juntos mesmo pra começar a quest. E as músicas. Mas o meu filme favorito é o Duas Torres. Eles eram... Então, mas aí nas Sociedades eles ainda eram todos sonhadores, né? E depois eles vão sofrendo ao decorrer da jornada e chegam no último filme completamente acabados. Então é isso. Tivemos aí Aragorn, pré-order aberta. Saruman, pré-order aberta, os quatro hobbits, Merry, Pippin, Sam e o Sr. Frodo em primeira mão. Mostramos aqui Frodo Baggins em primeira mão para vocês nesse Inside Janeiro. A gente fez um Inside Pocket, certo, Vera? Mas a gente não podia deixar de trazer pelo menos uma novidade para vocês, um item inédito, e foi esse Frodo. Queria agradecer a presença do Vera. Imagina! Muito obrigado. Inclusive, estou muito emocionado de lembrar que fazem 20 anos... 20 anos atrás, a gente podia apreciar esse início de trilogia do Senhor dos Anéis. E agora, 20 anos depois, a gente está aqui conversando com vocês, trazendo as peças do filme. Então, deixa aí nos comentários, inclusive, onde vocês estavam. Eu fui assistir com minha turma de amigos da escola na época. A gente tinha lido os livros, a gente foi ansioso. Nós fomos ansiosos ver os filmes. Todos juntos lá, pegamos fila, na época não tinha lugar marcado, era fila ainda no cinema. Eu vi acho que umas 4 ou 5 vezes Sociedade do Anel no cinema e tem as edições estendidas, então super fã de Senhor dos Anéis e espero que vocês sejam também para ter nas coleções de vocês aí na estante, na mesa, na prateleira, em qualquer lugar aí. Teremos Insaidão em fevereiro, Marcelo? Teremos Insaidão e Vera, bem lembrado, ó, Inside de fevereiro, Inside... Por que fevereiro? Aqui no Brasil é carnaval, então vocês gostaram da edição de Halloween? Em fevereiro já tô deixando a promessa aqui, o Vera tá rindo ali, mas deixando a promessa, fevereiro Inside Iron Studios Day de carnaval, certo? Estaremos caracterizados aqui, eu, a Jéssica e os convidados que vamos trazer todos para vocês, já fica a promessa aí, tá certo? A gente se vê então no Teremos último... Marvel? Não, aqui não é a Jéssica, aqui a gente faz as perguntas difíceis, vai ter Marvel, como é que é? Olha... Teremos de tudo, teremos Marvel. Vai ter Star Wars. Teremos. Eu não vou dar dicas. Você tá tendo muitas dicas, eu não vou dar. Mas posso dizer que teremos licenças que mostramos na Inside segunda edição como inéditas. E teremos novidades sobre elas em fevereiro, mês que vem, aí, na última sexta-feira de fevereiro. Então aguardo todos vocês e nos vemos
muito em breve. Um grande abraço e obrigado pela companhia. Tchau, tchau.